Rapaziada, se liga nessa V6 aqui, ó. Lisinha de lata, hein? Save the wagons. É isso aí, show de bola. Dá um passeiozinho rápido aqui de Ranger hoje. Já seguiu essa diquinha aí. Aqui é o posto de monta, aqui ó, nessa cidade, aqui em Bragança, onde tem a festa do peão, famosa aí. Eu não gosto, mas é bem aqui, ó. Vamos lá, ele já aparece. A gente vai indo de rolê. Aí ó, aí é onde é a festa do peão. Desde aqui, ó, essa esquina aqui. Até, vamos lá. Aqui é o campo de futebol. O pessoal treina atletismo aí também. Na minha direita ali. Aqui é a entrada, né, da festa do peão. Principal, aqui também é a Secretaria de Agronegócios. Agita a cidade aí quando tem os shows. Esse ano já foi. Vamos lá, de carona. Vamos dar um rolê, galera. Dá um giro. Vocês têm interesse em fazer uns vídeos desse tipo? Dando um rolê, conhecendo os lugares? Se vocês tiverem, deixa aí no comentário, apresentando os locais, né, tal. Aqui, pessoal, tem uma coisa muito legal, ó. Essa garagem aqui, onde tá esse caminhão, ó. Viu ali? Vocês viram que tem um carro de rally ali? Ali é uma garagem particular, uma oficina de uma equipe de rally, tá? Então eles têm caminhonetes ali, eles têm. Eu vi que tem um Peugeot ali agora. Mas eles têm carros de alta classe. Me falaram que essa equipe aí, um tempo atrás, foram até, não sei como é que tá hoje, lá no Dakar. Vai sertão. Coisa pesada, porque uma vez eu vi a caminhonete fora aí e é insano. Aqui tem uma escolinha. Rally, eu gosto de rally, cara. Rally é muito doido. Gasolina comum 4,19. Aí tá isso aí também onde vocês moram? Putz grila. O que vocês acham da gente começar a fazer vlog? O que vocês acham, galera? Dando um rolê, conhecendo. Vamos ver se tem uns carros legal aqui, ó. Tem um Mini Cooper, ó, tem um Audizinho TT. Os carros normal. Não tem nada de especial, não. O que vocês acham da gente fazer uns vídeos do tipo vlog? Vocês iam curtir? Ah, os vlogzinhos é legal, tem hora, hein? Aqui é essa avenida que chama Norte Sul. Essa avenida aqui, ela como é que é o nome da palavra? Esqueci. Puta merda, qual que é o nome da palavra, meu? Ela liga a zona sul, a zona norte da cidade, tá? Lá onde a gente tava, mais ou menos. Então se a gente continuasse lá, inverso, na verdade, a gente ia mais pra zona norte. Esse carro aqui, ele tá com um probleminha, galera. Essa caminhonete aqui, em breve eu vou falar pra vocês. Tem um negocinho muito chato. Não sei se dá pra perceber no vídeo, mas tem um negócio muito chato. Aqui é o Lago dos Padres. É um parque natural. É mó legal aí acampar, pescar, se divertir. Bem massa. Centro empresarial lá em cima. Várias empresas e tal. E igual eu tava falando, tá
tá ruim, meu. Tem um negócio ruim aqui, mas isso aí vai estar para outro vídeo. Não sei se vocês conhecem, aqui em Bragança Paulista, aqui é o lago, aqui é o cartão postal dessa cidade, tá? Alguém já deve ter passado por aqui, porque aqui é caminho para Circuito das Águas, pro Vale das Águas. O pessoal tá fazendo uma obra aqui, acho que vai melhorar aí. Mas vamos passar do lado lá. Aí a gente vai vendo. Eu tô rezando, sabe pra quê? Pra aparecer uns carros maneiros. Mas vamos ver. Meio difícil assim, mas às vezes aparecem umas coisas muito loucas. Esses dias apareceu na minha frente um jaguar. Eu acho que é um jaguar. É XKRS. Azul, novo. Meu Deus do céu, rapaziada. Vocês já viram esse carro aí? O negócio é muito doido. É doido demais. Vixe Maria. Aqui a gente vai pro centro. Prefeitura ali também. Ah, os caras estão fazendo um. Vixe, será que eles vão fazer um lago aí? O que eles vão fazer? Olha só. Tamanho de buraco. Nem imagino que seja. Então aqui é o lago, galera. O pessoal vem aqui correr, comer, namorar. De noite é bonito aqui pra caramba. De noite é bonita a beça. Aqui não pode pedalinho, tá? Parece que esse lago ele é sujo por baixo, mas é proibido a prática. Mas o pessoal pesca aí. Agora, se tem peixe, é outra história. Não sei dizer. Tem os carros aqui. Às vezes aparecem uns carros maneiros aqui. Acho que hoje não vai aparecer nada, não. Mas só um vlogzinho aí, só pra mim fazer uns testes e ver algumas coisas. De repente eu faço mais. O pessoal pergunta também pra mim por que que o. Aqui tem um Spaniel, ó, do lado esquerdo. O pessoal pergunta por que que. Como é que o carro tá tão cuidado e tal. O Astra, no caso. Mas. É porque eu ando assim, galera. Eu gosto de ficar olhando pros lados, ver as coisas. Eu já fui meio. Aí um Priozinho, normal. Eu queria ter um Prius, hein? Puta da hora, meu. Então aqui ó, no parquezinho tem a área aqui da criançada, o parquinho. Ali tem uma academiazinha top. Secretaria de Cultura. Vamos virar aqui. Então, voltando ao que eu tava falando, é porque eu ando de boa. Exigindo muito do carro, não. Deixa ele. Tenta sair dos buracos um pouco e tal. Né? Quanto menos você exigir, mais dura. Isso é natural. Tá? O lagão aqui tem o Trairagem, que é um. É um barzinho aqui. Muito frequentado. Esse daqui, ó. Legal pra caramba. O pessoal tá almoçando aí, ó. Lojinha de bike pra galera. A Canabi. É. A Canabi, como é que chama? Sushi, né? Que tá escrito ali? Nem lembro. Aqui tá fazendo uma academia, galera. Mas olha o que vai ser isso aqui, é um monstro. Meu irmão. Esse negócio aqui vai ser louco. Ixi Maria, José. Pelo amor. O tamanho de estrutura. A gente vem aqui umas 5, 6, 7 horas. Até umas 8. Isso aqui tá borbulhando de gente. Tem uma BMzinha aqui. Nossa, que BM, é um Jetta novo. Nossa, viajei, hein? Nossa, beleza, um tapa na cara. Um Porsche Cayenne aqui, ó. Peugeotzinho ali, ó, CC. Esse é difícil de ver, hein, galera.
Da hora, hein? Vou começar a fazer uns vlogzinhos. Pra fazer uns rolês assim. Mas fazer uns vlog com. Putz, esqueci que aqui não tem saída, cara. Puta que. Caramba, esqueci mesmo. Eles mudaram aqui, pessoal, ó. Antes vinha reto aqui, eles mudaram aqui toda a estrutura aqui, ó, do trânsito. E eu sempre faço isso, eu sempre esqueço. Agora tem que voltar lá, dar a volta no lago aqui. Aqui tem um McDonald's, ó. Dois hambúrguer, faz queijo molho especial. Então, eu tenho que dar a volta lá onde a gente entrou no lago, na verdade, para voltar por aqui, ó. Eu sou burro. Nossa, lembra da febre do Pokémon Go? Eu vim aqui, ó. Ficava aqui, ó, caçando Pokémon. Eu e a Lê. Trabalhava comigo lá, a gente trabalhava junto. Às vezes vinha também o Robertinho. A gente ficava aqui caçando Pokémon. Ah, era divertido, cara. Era divertido pra caramba. 3,99 a gasolina aqui, cara. Nossa, pneu fino, não? Tomara que dê pra vocês verem, mas vocês viram que pneu fino do Fox? Nossa, aquele carro deve ser socado. Então a gente voltou aqui pra onde tava já. Gasolina aqui. 4,29. Esse original é comum? Será? Nossa, é muita diferença. Sei lá. Então eu vou por aqui. Eu vou passar na frente do JC. JC Multimarcas é uma revenda de carros ali de alto padrão. E vira e mexe, às vezes tem Lancer Evolution. Esses dias tinha uns 370Z ali, Ford Raptor, F-150, né? Raptor. Uma vez eu vi ali um carro que eu jamais pensei que eu vi na vida. Eu vi um Honda Civic. Eu não sei que geração que é. 80 e alguma coisa deve ser. CRX. CRX. Não, não é CRX. Ah, eu não lembro. Mas é aquele quadradinho, sabe? Maneiro, aquele que o Ayrton Senna dirigiu lá no Japão, lá. Fez um pega com o cara no autódromo lá. Cara, simplesmente sensacional o carrinho vermelho. Ele ficou acho que 2 dias ali e foi embora. Vamos ver o que tem ali. Faz tempo. Na verdade, eu caminho de casa, mas eu não prestei atenção se tem coisa nova ali. Vamos ver. Aqui é uma pracinha aqui, ó. 9 de julho. A patrulha aí, isso aí, cara. Os caras são top. PM. E aqui também o pessoal fica de noite aqui, ó, na pracinha aí, conversando, tal. Motoboy. Aqui, ó, pessoal, quando tem o um evento de Águas de Lindóia, nossa, o golzinho ali, ó, já era. Quando tem o um evento de Águas de Lindóia, como teve na no final de semana passado, acontece que os carros passam tudo por aqui, ó. Aquele posto no lago lá que eu mostrei pra vocês, que eu falei do combustível, eu comentei. Antigamente eu ficava parado lá, naquele posto lá, só vendo os carros. Só vendo os carros passar, porque passava cada nave, cara. Passava cada nave. A concessionária é essa daqui, ó. JC que eu falei. Vamos ver se tem alguma coisa ali. Hilux, não tem nada de diferente ali. Hilux. Esses dias tinha uma M2 ali. Nossa, M2 é bonita, hein? Será que ela foi embora? Essa é a concessionária.
tem nada, nada de interessante ali. Uns tempo atrás tinha uma Mercedes AMG, eu acho que era CLS. CLS? Mano, era uma gigante, mexida, que era a coisa mais linda do mundo. Mas agora tá, não tá legal não. A galera não tá querendo vender os carros top. Aqui, ó, igual eu falei, ó, aqui é muito, aqui é a parte mais movimentada da cidade, tá? De fluxo assim, porque igual eu falei, é onde vai para o circuito das águas. Então, se você vai para Águas de Lindóia, Socorro, Lindóia, Monte Verde, enfim, para aqueles lados lá em cima, vai passar tudo por aqui. Então, final de semana isso aqui lota. Lota pra caramba. Aí é o JC, ó. E nada aí de especial. Nossa, tinha uma época aí que era recheado, cara. Era Porsche, Ferrari. Às vezes aparece aí. Aqui já é o bairrozinho de casa. Uma área residencial. Mas eu tô fazendo esse vídeo aí, galera, só pra fazer um teste mesmo, tá? Fazer um testezinho e a gente vai. Ó, que legal essa. Ó. Maneiro, hein? Ah, gosto. Top. Então a gente vai se falando. Demorou. Eu vou ver se eu consigo fazer um vlog, fazer alguma coisa assim diferente. Pra mostrar pra vocês, fazer uns. Igual eu falei, se quiser fazer uns rolês diferentes, um negócio assim, deixa um salve aí, um comentário. Curte aí, compartilha e a gente vai se falando. Fechou? Valeu, galera. Um abraço. Fui!